sempre que entro, e já sou um veterano nisso, entro em cerimônias de lançamento de livros, eu me sinto um pouco descolado. Por uma razão muito simples para isso. O editor é um parteiro. Quem realmente tem os méritos são os pais, né, que aí estão aqui presentes, os orgulhosos pais, e têm justificadamente o orgulho que o livro lhes dá. O editor, nesse caso, foi muito mais alguém que conseguiu levar adiante aquela proposta original e extremamente bem elaborada pela casa do livro. Eu, como estava dizendo, Marcelo, realmente a origem desse contato foi uma visita informal à casa. Eu fiquei extremamente bem impressionado com a organização da casa, já tinha visto diversos outros museus internacionais que têm um perfil semelhante, a casa de Goethe, por exemplo, e outras tantas. E realmente, do ponto de vista de organização, com aqueles recursos que a casa tinha naquela época, eu fiquei muito impressionado com o resultado que tinha se obtido para a organização da casa. Isso me suscitou, obviamente, o interesse para levar adiante algum tipo de associação com aquilo que eu percebia ser um potencial da casa e de materiais que o Guilherme de Almeida tem, não só tinha, mas tem ainda praticamente inéditos para o conhecimento do público em geral. Né? Guilherme de Almeida, eu acredito que seja um daqueles autores obrigatórios e realmente nesse sentido, de uma obrigação do Estado de São Paulo e de paulistas para que nós desenvolvamos edições para publicação, literalmente, publicização da obra que ele elaborou durante tantos anos para orgulho da terra. Né? Nesse sentido é que imediatamente depois disso eu entrei em contato com o Marcelo e ele muito gentilmente foi, diz a Bíblia, e eu confesso para vocês que eu não sou propriamente religioso, mas diz a Bíblia que quando mais de dois se encontram em seu nome, ele atenderá. Bem, e foi exatamente isso que aconteceu, né? Nós nos reunimos, homens de boa vontade, com o objetivo legítimo de divulgação de uma obra maiúscula, e foi isso que se conseguiu. Efetivamente, o que nós temos aqui é um livro de primeiríssima qualidade. Primeiríssima qualidade, eu novamente já foi feita menção ao Leandro, mas a responsabilidade do Leandro não pode ser subestimada. Isso, realmente, todos os passos de produção foram acompanhados por ele, e é de mérito do Leandro, muito mais do que meu, é mérito do Leandro o desenvolvimento daquele livro que finalmente chegou às nossas mãos. Né? A editora Unesp, ela pode dizer que partilha, embora num grau subsidiário, partilha do orgulho da feitura desse livro e leva adiante aquele objetivo que me parece ser o objetivo fundamental das editoras universitárias. Editoras universitárias, realmente, muito frequentemente, elas são vistas como veículos de trigonometria, né? Para ser eufemista, veículos de trigonometria. Aqueles livros que são voltados para ou ciências exatas ou alguma coisa extremamente acadêmica, no sentido mais obscuro e esotérico. Esotérico, né? O que eu acredito é que ela não se afasta de seu objetivo institucional na hora de fazer um livro que, entre outras coisas, seja um livro agradável. E isso nós, eu acho que todos aqui presentes podem ter a certeza que nós conseguimos fazer. Um livro agradável. Isso não é pouca coisa. Isso é realmente um mérito dos organizadores, evidentemente um mérito primeiro do próprio Guilherme de Almeida, né? Um escritor extraordinário como Guilherme de Almeida, e nós procuramos não atrapalhar. Quer dizer, nós procuramos fazer com que isso fosse preservado na edição que, afinal, foi publicada pela editora Unesp. É isso que nós pretendemos fazer, não só nessa edição, eu espero que essa aliança continue para outras tantas publicações e que as circunstâncias permitam, né? As circunstâncias permitam que isso possa ser levado adiante e que a editora continue fazendo esse tipo de livros que, sem dúvida nenhuma, alicercem
o trânsito acadêmico regular, mas, ao mesmo tempo, preservem aquele sagrado dever de um livro, de ser agradável.